tarde, Dona Maria. Boa tarde. Mas ela tá falando o senhor agora, né? Mas é porque eu vim aqui, por isso que tava falando de mim. Boa tarde, seu Mariano. Boa tarde, seu Emídio. Boa tarde. Tudo bem? Eu não vou chegar perto, né? Porque nós tudo velho aqui, né? Aqui não tem velho, não tem novo. Boa tarde. Boa tarde, seu Emídio. Essa aqui é minha esposa, Adriana. Prazer, como você quer saber? Tio do Bruno. E esse aqui é o seu Mariano, que é vô do Bruno. É. E essa aqui é a Maria, né, Maria? Maior com o doce na mão, né? Ah, é? É. Por que será que você tá com o doce na mão, Maria? Você tem doce na mão, Maria? Fico com doce na mão. É porque ela não gosta muito de doce, né? Por não. Isso. Nem um pouco, né? Agora mesmo tá falando, né? Falando bem ou mal? Não, lembrando que eu contei pro senhor, gravei, lembra? O que que você contou pra mim? Que eu quase morri de fome. Ah! Eu tava contando pra ele. Tava contando pra ele. Tava contando pra ele. A sua história, é. Eu tava contando, falei pra ele. Legal. Não, mas assim, talhada, talhada. Não, não quero, obrigada. É sobremesa sua, Maria? É. Onde você arrumou essa talhada? Ah, ele que... Veio lá pra cá do sucesso. Ah, o senhor mora pra lá? A filha dele. Eu moro no Paraná. Pra lá. Ah, no Paraná? Uhum. Nossa! Ah, eu quero, Maria. Dá um pedacinho pra mim. Não, metade disso aí. Aí, esse aí, esse aí. Tá bom. É que eu quero. Quero, obrigada, mãe. Que foi, mãe? Ô, seu Emílio, falaram que o senhor quer conversar comigo? Uhum. É mesmo? O senhor quer contar a sua vida? Ah. Quer contar? A Naya começa, né? Senta aí, no seu nome. Não, porque... Você não tá aqui. Fale, fale. Aí tá quieto. Desde da primeira que você fez, nós estamos assistindo lá, ué. Aquele irmão seu, né? Como é que ele chama, o primeiro? Joaquim. O Joaquim, eu gravei lá na casa da Natália. Ah, eu assisti ele. Desde aquele primeiro que você assiste? Aham, mas desde a primeira que teve aqui eu assisto. Uhum. Aí, antes de eu sair de lá, hoje foi 8 dias que eu saí de casa. De casa? É, aí eu... Porque eu... Aquele que ele conversou com você, ele não falou pra mim, né? Mas que aquela é Guinha Turdia, ah, eu conheci ela, ué. Sei. Agora que não gostou assombração lá, eu não sabia, não. Tu não sabia, né? Ele falou pra mim, né? O do Joaquim? É, eu acho que ficou assombrado depois, né? Eu não sei. Faz muito tempo. Eu só sei, o seu Emílio, que o seu Joaquim, ele fala tão enrolado, que falaram pra mim, você tem que botar a legenda embaixo pro povo entender. Ah. Porque a gente entende, porque a gente é meio caipira. Ele fala depressa, é verdade. Ah, sei. O senhor entende tudo que ele fala. Ah. Entendo. Ah, alguma coisa também. O senhor Emílio, o senhor mora lá no Paraná? Paraná. O senhor veio visitar o irmão, é isso? É. Ah, que legal. Mas eu sou criado aqui, ó. Estou criado nessa região, aqui, né? Nós temos junto aqui. Criado. E o que o senhor faz no Paraná? Lá? É. Ah, planta, né? O senhor ainda planta? Ah, planta lavourinha pra gente comer, né? Para negócio não. Por gasto? Mas por gasto, sim. Ah, eu? O que eu faço? Oi? Eu duvido que não faz. Não, por isso que eu tô perguntando, porque eu sei que o senhor tem mais de 80, né? Não é mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos quanto? Ah. Quanto esse mais ou menos é? Quase 6. Quase 86. Parabéns, viu? Parabéns. Obrigado. Eu tenho uma grande admiração por pessoa da sua idade que não parou de trabalhar. Uhum. E tá firme ainda. Não, eu comecei a trabalhar com 7 anos e graças a Deus até hoje... Tá firme. Duvido que um novo aí faz igual. Não tô, né? Porque se tá se fazendo, mas é verdade, por né? Por quê? Porque se eles for fazer, não aguenta também. É. Eles não aguentam, né? É verdade. Andar de a pé. Eu duvido. O filho meu não anda. Mandar, tem filho lá que pra ele ir daqui no bar, ele tem que ir de moto ainda. Pois é. Eu não, eu ando 12 quilômetros lá, vou e volto. 12 quilômetros? É, e de volta. E por que o senhor anda? Pra fazer exercício? Porque o senhor sabe que é bom? Não, eu sei que é bom e eu nasci andando já, sabe? O senhor não esperou um ano para andar? Ah, não. O senhor já nasceu andando? Eu trabalhar e andar, eu nasci já com aquilo. A mãe não assustou não na hora que você saiu andando? Ah, ela não falou nada, né? Não? Acho que não. Ela achou normal, então. Não ficou com medo, não. Ele falou isso aí, ó, o regente arrumou pra outra aqui. Isso aí nasceu já feito, já, né? Então, o senhor Emílio, conta aí então, como é o seu nome inteiro, como que é? Emílio Pereira da Silva. E que, a data que o senhor nasceu, o senhor sabe? 34 de dezembro. Em 1934? Isso aí. Puxa vida. E o local foi esse aqui mesmo? Ah, o lugar que eu nasci foi aqui. Bairro do Guirra, né? Aqui. Não, Rio do Peixe. Ah, Rio do Peixe. Até nessa gravação que eu...
que você faz com o Mariano. Sim. Só essa coisa que o Mariano não explica bem, né? É. Ele fala assim que... Conta outro lugar lá, só falar, né? Na barra do, no bairro do Rio do Peixe. Aqui chamava Rio do Peixe, então? É. Não chamava Guira? Não, aqui é Guira. Aqui é Guira. Ah, mas vocês nasceram pro Rio do Peixe. O Rio do Peixe é uma terra represa. Uma terra represa hoje. Uma terra represa. É, uma terra represa era o rio, sabe? Uhum. E daí, até depois que ele... Que eles fizeram essa represa, que eu mudei daqui, sabe? Uhum. Mas não por causa de fazer a represa também. Mas foi depois, coincidiu. Entrei numa família aí, e daí eles foram embora para lá, queria que eu fosse, até fiquei mais um ano para trás ainda. Uhum. Que eu desde 15 anos, eu já fui para lá, não gostei, sabe? Não pude acostumar. Não. Aí morei lá até, parei 10 anos lá, para mim eu tinha chegado ontem. É, não pude acostumar. 71 vim embora. Sei. Mas daí cheguei aqui, não era aquilo lá também mais, né? Aquilo, não era a mesma coisa. Não era a mesma coisa. Aí voltei também. Aí não acostumou de novo. Parei um mês e 15 dias aqui e voltei para trás. Aham. Uhum. Aí voltei lá, já que eu tenho que ficar aqui. Já que eu tenho que ficar aqui, né? É. Olha o culpado que chamou a senhora. Deixa eu receber ele lá. Olha lá, seu Bruno. O povo todo conhece ele, né? Ah, o Bruno é o querido. Beleza? O Bruno é o querido, é. O culpado, né, Bruno? Tô conversando já com o tio, já. A conversa dele é boa, já tô gostando, já. E, então, seu Emílio, você tava falando que não costumou nem lá, né? Que tem que ficar lá, então... É, já que eu não posso morar onde fui criado mais, uhum. né? Porque não deu certo, né? Aí... O senhor separou da esposa ou não? Ah. Ou foi o trabalho que não deu certo? Não, aqui o meu negócio foi o aquele que não era mais aquilo que quando eu morava aqui, né? Entendi. Aí eu digo, já que eu tenho que ficar aqui mesmo, aí eu vou... Aí comprei um pedacinho pra gente viver lá, né? Uhum. Mas eu adoro aqui. É? É. Ah, sempre eu venho, sabe? O lugar que a gente nasceu, ah, é outro, sempre né? fala no coração, né? Eu trabalhei muito naquela serra ali, na dobrada pra lá. Sei. É, trabalhei. Aí eu passava aqui 3 horas da madrugada, meia-noite aqui. Que aqui não era estrada, sabe? Era o caminho assim. Era caminho. É, Nem carro de boi não passava, não? Ah? Carro de boi não passava. Não, não, era só cavalo. Só trilha. Era só era trilho mesmo. Não, tinha algum lugar, você tinha que descer o cavalo, que não dava pra passar de cavalo. Nossa. Nessa subida dessa serra aí. Sei. É, e hoje eu. O que, que era? Escorregava demais, não? Ah, não. Muito inclinado. Escorregava e era apertadinho, né? Apertado. É, com o tempo de chuva assim, ficava ali. Aí, o seu Emílio, não importa que o seu irmão já contou, que o seu Mariano já contou as histórias, o senhor pode contar tudo de novo, viu? Uhum. Que eu quero escutar nas suas palavras. Tá bom? Uhum. Eu quero saber, o que o pai e a mãe faziam aqui quando você era criança? A lavoura, só na lavoura. E era pro gasto? Pro gasto. Porque vocês não, como que ia escoar a produção a cavalo aqui? Não, aqui no tempo nosso nem cavalo nós tinha. Nem cavalo vocês tinham? Nem cavalo, bardeava com pinho na costa. E vocês compravam as coisas onde? Ah, comprava... Ele conhece o armazém? Não, não é comprava? Não, o Emílio lá, o Zé Gonçalo. Mas que distância que ficava daqui? Ah, daqui lá vai dar quanto, mano? Quanto de a pé? Ah, dá 3 léguas já, né? 3 léguas dá o quê? Uns 20 quilômetros, mano? 18? 3 léguas de 18 quilômetros. 18 quilômetros, né? A sua légua é de 6. Não, a légua é 6, né? É, então, mas depende do lugar, eu já descobri. Tem lugar que a légua é 6, tem um lugar que varia para outro número. Ah, é? É. Aí eu não sei. Por isso que dá confusão, é. Não, não, mas não é com 6 só, né? É. Ah, nós é com 6, é. Nós, não, a nossa aqui, não, que eu sabia, era com 6, é. Então, mas aí, tinha 2 armazéns que nós comprava, né? E eu era pequeno naquele tempo e ia para ajudar meu pai a trazer a compra. Uhum. É. Mas nas daí, costas? Nas costas. Não tinha cavalo, não. Picuá? Era o quê? Picuá? É, picuazinho. Picuazinho, é. Aí até ontem, quando eu vim com a filha aqui, né? Aí eu vim contando pro meu dinheiro, olha, essa venda aqui nós comprava, né? Essa outra também, né? Mas tudo a pé. Tudo a pé. Tudo a pé. Aí não tinha um guarda-chuva pra cobrir a comprinha, apanhava essa folha de baú. Conhece baú? Conheço. Mas folhona de baú. Era folhona de baú pra cobrir a comprinha, pra não molhar tudo. Que legal. Ah, e a vida aqui, naquele tempo, era apurado, né? E sapato vocês tinham? Ah, sapato. Quando eu ponhei o primeiro, eu tinha 14 anos. 14 anos. E ainda comprei um sapatão que era muito grande. É. Quase que eu ponhei os 2 pés, mas não dava certo.
Vai crescer e dá certo. Ô, seu Emílio, mas vocês compravam com que dinheiro? Vocês não comerciavam o quê? Ah, mas fazia aquela lavourinha. É, e aí a sobra do vendia. É, era apurado. Mas vendia pra quem? Hã? Vendia pra quem? Não, tinha pessoa que tinha posse. Que comprava, né? Tinha tropa aí. O tropeiro passava. O tropeiro passava. Mas isso aí era algum frango também, gente. Algum, né? Frango. Mas, algum porco. Mas eu trabalhava pra ganhar o meu dinheirinho, tá? Mas aquele tempo era apurado, né? Mas e a roupa? A mãe fazia? A roupa? É. Ah, a roupa era comprada com as paninhas e era feita em casa mesmo, né? Mas era pano de saco ou era pano de fazenda? Ah, pano de saco. Pano de saco mesmo. Camisa. Nós não tínhamos assim um pano que nem... Hoje você não sabe o que veste, né? Naquele tempo não, naquele tempo era apurado. Era apurado. Apurado. E assim, a casa que vocês moravam? A casa era a casa de barro, coberto de sapê. Sapê. Mas era bem feita, hein? Bem feita. Meu pai fez uma casa, nós moramos 11 anos nela, não tinha um goteiro. Mas o meu pai entrou, porque quando ele entrou lá, é perto aqui. Aí ele entrou debaixo de uma árvore assim para fazer um rancho para morar, né? E eu, quando eu lembro das coisas, era num tarde de rancho mesmo. Então aí, vocês chegaram, fizeram um rancho e depois que fizeram a casa? Foi da casa, é. Aí foi feita uma casa boa. Mas daí o meu pai mudou para Caraguá, né? E moramos um ano lá. Aí lá eu... Porque eu fiquei sem pai, sem mãe com 10 anos, né? Acabei de me criar, enfim, com os filhos, mas, né? Quantos irmãos vocês eram? Ah, disse que era bastante, disse mas... Era. Disse que era. Porque meu pai é o segundo casamento, né? Ah, tá certo. O irmão meu que eu conheci é 3 só. Uhum. Mas que tinha mais, né? Sim. Mas eu não lembro disso aí, né? Mas se o seu pai e a mãe morreram, quem que foi o irmão que cuidou de vocês? Ah, não, eu que cuidei dele. É o senhor que cuidou dele? 10 anos? Com 10 anos só cuidou dele? Não, com 10 anos? É. Porque a minha mãe, nessa mudança que fez, ela chegou lá, caiu na cama e não levantou mais. Aí eu que cuidava dela. Sei. E o pai já tinha ido embora então? Não, o pai depois. Foi pai, foi depois. Acho que um mês, depois. Daí nós viemos embora pra cá também. Uhum. Ele morreu aqui em São José, né? Ah, meu pai, tá. Mas a minha mãe tá lá em Caraguá. É. Aí eu fiquei trocando a vida. Que... Mas vocês vieram morar onde? Vocês tinham terra aqui? Tinha... Voltaram pra cá? Não, nós viemos pra morar onde eu morava também. Onde morava de novo? Essa fazenda que tem aqui, né? E como é que foi com 10 anos de idade o senhor tocar a lavoura, tocar os animais? O que o senhor sentiu? Não, então, aí eu passei a morar com um tio meu, né? Ah, tá. É, um tio meu, daí ele que acabei de criar com ele, né? Entendi. Aí morei um pouco com esse tio do pai dele aqui, né? Uhum. Também morei um pouco. Eu sei que eu acabei de me criar assim, não, os outros, com os tios, por exemplo, né? E um irmão que eu tinha foi com a tia aqui em São José dos Campos, né? Esse irmão meu que a tia criou, está lá em Caraguá também. Sei. Mudou para lá e morreu para lá. Ô, seu Emílio, mas o senhor falou que o senhor trabalhava e sobrava tempo para brincar? Ah? Para brincar. Ah, sobrava. É? Sobrava. Que legal. O que vocês brincavam? Ah, nós brincavamos de tudo só. De tudo? É, essa molecada. Hoje não, nem brincar, sabe? Não sabe. Os brinquedos que nós fazíamos, mas ele não fazia, velho. Não sabe fazer. Ah, nós inventava tudo, sabe? É. Tava a rede no mato lá, pra balançar, né? Rede? Você fazia rede do quê? De cipó? Não, cipó. Cipó. Cortar o cipó embaixo e lá, né? Aí. Ah, tá. Quando o cipó tava verde, tava aguentando, né? Foi secar, ó. Eu mesmo dava balança assim, um dia eu caí lá na frente, lá. Nossa, de costa lá, né? De costa. O cipó cortou? Cortou, né? Mas a vida nossa era assim, sabe? E escola? Você foi na escola sem mídia? Nunca? Nunca. Mas o senhor não quis? Aprendi trabalhando, sabe? Eu aprendi trabalhando. O pouquinho que eu sei, né? Uhum. Porque a gente não sabe nada. Mas daí... Mas o senhor sabe os números, o senhor sabe? Hã? Os números, fazer conta. Aprendi as 4 contas. As 4 contas aprendeu. Mas esqueci tudo. Esqueceu? Esqueci. Não, porque as contas, se você aprender, mas não praticar, né? Agora... Mas quando o senhor vai vender alguma coisa, como o senhor vende a coisa? Ah, o senhor acredita na pessoa? Não, mas tá tudo na cabeça.
Ah, mas então o senhor não esqueceu. O senhor tava vendo a conta lá e a cabeça meu. Ah, então o senhor tá praticando. É que o senhor falou que esqueceu? Não, mas aqui eu... Ah, o escrever, né? Tá eu, certo. Eu não sei nada. Mas nós o tempo nosso não tinha escola. Não tinha escola? Não tinha. Porque tinha algum que andava, caminhava? Não, e... andava aqui mesmo. Era muito longe. Mano, naquele tempo a escola no Alegre, que tinha? Não tinha, né? Tinha no Bernardino, né? Naquele tempo? É que dava aula ali. Não, mas no tempo não tinha, não. É, aqui então? Ali embaixo, né? Ah, tá. Então tinha, o senhor... Pois é, mas... O senhor não ficou nem sabendo, porque o senhor acha que não queria ir pra escola, né? Não, mas é muito longe, não tem como, né? Aí eu comprei um livrinho, aquela cartilha da infância. Sei, o senhor comprou? Tem hoje. Cartilha da infância, isso. Eu não lembro desse nome. Então, não chamava cartilha. Tinha cartilha, sim. Tinha. Caminho aí, Suave, será que era esse ou não? Aí eu aprendi o ABC. Aí o senhor aprendeu? Aprendi o ABC. Ah, sozinho? É, sozinho. Ali, depois, aquelas outras letras do meio, eu não sabia falar com elas. Tá? As do meio, que era depois do A, B, R, C... R, eu não sabia como é que falava. Mais pra dentro? Se tiver no meio, né? Tivesse no meio da palavra. Aí trabalhando, né? Eu perguntava para a pessoa que sabia, né? Falei, tá a letra assim, e se eu ficasse em confusão, voltava no ABC também lá para achar aquela letra, né? Entendi. Aí falava, não, a letra de assim, você fala assim, e sinal. Mas trabalhando, né? Ah, o trabalhando que o senhor fala é esse, trabalhando por sua própria força, eu, né? Sozinho. Não, eu trabalhando, eu perguntava para eles como é que fazia. No trabalho, tá. Aí eles explicavam tudo isso aí, né? Aí quando era de noite, acendia a lamparininha, que é aquele lamparina, né? Aí ia aprender aquilo lá. Procurar aquilo, né? Pra mim falar o nome certo. Sei. Mas o pouco que eu sei, eu aprendi sozinho. Aham. Uhum. É. Ô, seu Emílio, o que o senhor lembra que vocês comiam quando você era criança aqui? Quando o pai estava vivo, a mãe estava viva? O que eram as comidas? Ah, a comida naquele tempo era feijão com arroz mesmo, né? Mas vocês plantavam arroz? Ah, plantava. Vocês plantavam arroz? Plantava arroz, plantava milho, plantava feijão. Não, tinha tudo que comer. Tinha tudo. Horta boa de couve. A minha mãe tinha uma horta grande. Nossa, e ali tinha tudo, né? E o arroz era brejeiro ou era sequeiro? Arroz. Era, não, você plantava e não dava arroz, não? Ou era... Não, no morro tinha. Ah, no morro. No morro. Então era seco, era no seco, é. E só que aquele ali era socar no pilão, sabe? Sei. É que até hoje, eu tenho saudade daquele tempo lá. É porque hoje é na máquina. Hoje nem máquina tem, lá onde eu estou não tem, né? Nem? Lá também não tem? Máquina não tem, porque a turma não planta arroz, aí eu fechar também, né? Mas, não tem como. E aqui tinha monjolo, tinha... Ah, monjolo, meu pai tinha monjolo. Seu pai tinha monjolo? Fazia farinha de milho. Fazia farinha de milho. Farinha nós não fazíamos monjolo aqui. Mandioca não, farinha de mandioca não. Farinha de mandioca não. Não. Porque não tinha como fazer. E esse milho que vocês faziam farinha, era branco ou era amarelo? Branco. Branco, né? É. De primeiro tinha muito desse branco, né? Tinha. E dava farinha boa, né? Dava farinha boa. Aquela até sirva quando tá torrando, né? E quem que fazia farinha? Era a mãe? A minha mãe. É? É. Mas nós punhava aquele minjolinho pra funcionar. Socar de noite, sabe? Amanhecia lá. Aí... Mas tem que ficar indo ver de vez em não, quando, né? Não, assim, uma vez por noite, meu pai ia lá. Ia lá e dava uma olhada. Aí dava uma mexida, trocava. Né? Punhava outro milho. É. Mas tinha minjol. Tá certo. É. E no, quando eu terminava de fazer, vocês botavam uma banha ali, não? Na farinha e comia com banha também, não? Não, comia. Mas botava no forno ali, que tava... É. Orelha de padre, né? Orelha de padre. Vocês faziam orelha de padre? Dá aquele bujo também. Uns bijuzão, né? É. E era gostoso pra caramba. Que mais vocês comiam, assim, de café da manhã? Você comia inhame, batata? Ah, comia. Comia? Porque batata, inhame, tudo ali não tinha. Sempre tinha? Tinha. E banana, vocês costumavam comer, não? Banana também. Banana cozida, sim? Não, na comida. Não, na comida não. Na comida não. Na banana era fruta mais, né? Não, né? Mas, o que comer, né, tinha tudo aqui, sabe? O mais difícil é aquele que precisasse comprar, né? O que precisasse comprar, né?
Teve uma ocasião? Querosene e sal. Querosene e sal, ele tá falando lá. Então, teve uma ocasião, teve aquela... Revolução. Racionou o sal, né? Racionou o sal. É. Aí essa duas vendas que eu contei pro meu geronte, aí eles vendiam só 50 gramas de sal pra se passar a semana. Sei. Aí né, meu pai ia numa venda, né? Que a venda é longe um do outro. Nessa estrada aqui, ó. Sei. É. Aí comprava 50 gramas numa venda. E comprava 50 no outro para inteirar 100. Para inteirar. É. Mas parou só uns dias também, né? Aí voltou normal. Aí voltou normal. E o seu Emílio, nós falamos da roupa, falamos da comida. A cama de vocês, que jeito que era? A cama nossa era esteira de piri. Conhece piri? Conhece piri. Então a cama nossa era aquela. Mas assim, era no chão? No chão. Ah, vocês não suspendiam assim? Não, no chão. Não faziam estaleirezinho? Algum fazia? Não, dispõe, né? Tarimba, é isso que eu ia falar. Dispõe, né? Feio, né? Mas da turma nossa aqui... Botava madeirinha... Olha lá, ele tá explicando como que é a tarimba, né? Ah, não tinha cama, não, né? E coberta, o que que era? Coberta é esse corta-febre, né? Você já viu falar, né? Corta-febre, explica aí. Não, cobertinha, fininha. Cobertinha. Aqueles meio marrom, meio cinza, sem cor, né? Isso, aquela mesmo. Mas a cobertinha pequena. É. Se você fosse cobrir a cabeça, descobriu o pé. Cobriu o pé. Cobriu o pé, descobriu a cabeça, né? Tá certo. É por área que tem, viu? Da comida eu esqueci de perguntar. Vocês comiam, por acaso, taioba, serralha, caruru? Essas plantas assim que nascem sozinhas? Ah, não, essa outra... Não, quem gostava comia, mas eu não fui chegado. Não, mas e a mãe e o pai não faziam essa comida? Não fazia. Fazia? Mas eu gostava couve, né? Couve você gostava? Gostava e gosto até hoje. Qual é a outra verdura que tinha também, que a mãe plantava, por exemplo? Ah, tinha cebola. Cebola. É... E a... Alface, né? Alface. E eu até hoje, eu não ligo pra carne, sabe? Não? Pra mim tem o alface, pepino, tomate, a minha carne. E arroz com feijão, né? Tem que ter... arroz com feijão. É. Mas e carne, pra mim a pessoa se preocupar comigo com carne, pra mim não. Mas o senhor sempre foi assim, não? Ah? Sempre foi assim? De não ligar pra carne? Não, sempre fui. Sempre foi? Eu comento com a turma ainda até hoje, falei... Se o açougueiro dependesse meu, ele tá... eu compro sim, eu tenho em casa, tenho, mas eu... Às vezes que chega uma visita, né, a gente faz, né? Sei. Mas eu, pra mim mesmo, tô comendo assim, não tô nem lembrando de carne. Sei. E o pai caçava? Ah, caçava com ele mesmo. É? Uhum. Mas naquele tempo o senhor não gostava de comer a carne de caça? Ah, não, ligava? Mas eu caçava também. Então, mas o senhor caçava para comer ou para... Não, para comer. É. O senhor falou que não liga muito para carne? Não, mas... Os irmãos? Assim, eu não ligo assim. Sei, uma carne de vaca, um, assim, né? Agora um porco caipira, até hoje eu... Ah, eu agora tu entendi. Mas outras carnes eu não... Vamos explicar melhor, né? Você está falando carne de vaca do açougue, né? É o do açougue. Você já não faz. Então eu estou entendendo o que, que o senhor não gosta de carne. Mas eu não ligo não, tá? Uhum. Agora um franguinho caipira, porco caipira comigo. Aí sim, né? E as panelas da mãe? Que jeito eram? Os talheres? Panela de ferro. Era de ferro. Ferro? É. Não fazia de barro? Ah. A mãe não fazia de não, barro? Não. Os talheres, vocês compravam os talheres? Eu comprava. Não fazia de madeira, não? Não. Não? Não, isso aí não. Uhum. E as festas, o seu Emílio, tinha festa aqui no bairro? Ah, aqui no meu tempo, depois, bem que eu tinha uns 20 anos já, daí tinha festa para aqui fora, né? Porque antes não? Não, antes tinha, mas era longe, aí não faz cantar. Vocês não iam? Não, não faz cantar, né? Não. É. Quando você era criança aqui, né, o senhor pensava de sair daqui, de ir para outro lugar? Não. Não pensava? Não pensava. O senhor pensava que o senhor ia viver a vida inteira não, aqui? Não, eu pensava que eu não ia sair daqui, sabe? E como que acabou saindo? Ah, acabou porque os outros foram, né? E daí queria que a gente fosse também, mas eu, o meu gosto, eu nunca tinha mudado aqui, né? Mas o que atraiu o senhor para sair daqui, então? Não, acompanhar os outros. Acompanhar os outros, né?
Se eles foram, também tem que ir, né? Não, mas eu pensei que o senhor ia falar que era por causa que eu ganhava mais lá pra não, fora. Não, não é por causa disso, não. Não? Aqui a gente, né, tava... Tava bem. Eu roçava a pasta aqui, pegava emprego de 150 arqueiros aí. Não sozinho, né? Ah? Não era sozinho. Pegava, eu pegava sozinho. De 150? Arqueiro. Mas você arrumava companheiro pra... Não, é isso aí que eu vou explicar. Ah, bom. Aí eu arrumava companheiro pra ajudar eu, né? Ah. Mas se eles não fossem, eu trabalhava. Era o senhor coisa. Que tinha que ir, né? Mas, seu Emílio, dos outros que o senhor foi embora, era sua família? É? É, foi embora com a família. Ah, acho que a família sim, porque depois eu me casei, daí a família da minha mulher que foi. Porque eu do dia que eu fiquei sem pai, sem mãe, fiquei sozinha. Eu só tinha um irmão, uhum. que está enterrado lá em Caraguá também. Tá? Mas eu nasci trabalhando já. Nasci trabalhando. Nasceu andando, nasceu trabalhando. Eu trabalho pra mãe achar eles por aí. Nasceu, já saiu correndo. Mas então, deixa eu entender, vocês são de pai e mãe, de mãe diferente, não é isso? Não. É primo. É primo, eu com ele é primo. Ah, é primo. O Joaquim que fez a gravação agora. Ah, é primo. É primo. É. Entendi, tá. Mas o seu pai, ele ficou morando com o seu pai? Quando ele ficou sem pai e mãe? Ele ficou um pouco em casa também. Ah, fiquei um pouco preso. Ah, tá. Eu agora estou entendendo. Eu morava com um tio que acabou de criar eu. A família ajudou. É a casa dele ali. Daqui no bar, né, mãe? Só, né? É. Do tio Antônio lá. É pertinho. Então, daí, eu sei que esse tio meu, que eu acabei de criar com ele, aí morei um pouco com eles aqui. Né? Você viu a fotografia dele ali, né? Vi fotografia, então, sim. Aquele tio ali. Tá certo. Porque nós foi assim, a minha mãe e a mãe dele, os dois ficaram juntos. E os dois era, o dele é Lourenço Cuba, né? Ah. E o meu, Lourenço Pereira Silva. Já entendi agora. Os dois ficaram juntos num tempo só e casaram com duas irmãs. Entendi. Duas irmãs. É. Falar em casar, como que o senhor achou a sua esposa? Hã? Como que o senhor achou a sua esposa? Ah, quando eu morava aqui com esse tio que me criou, tinha esse vizinho e morava perto, né? Morava perto. Morava perto. Mas eu até não tinha interesse de casar, não. Eu casei porque a gente era sozinho, né? Mas eu arrependi, não fica sorteio até hoje. Ela queria, não queria. Pera aí, o Daniel só falou um negócio que você arrependeu de não ter ficado solteiro até hoje? Que mas isso? Sua esposa tá viva? Hã? Sua esposa tá viva? Ah, tá viva. Ela vai escutar isso aqui. Não, ela mas... vai escutar o senhor falando isso. Não, mas o que ela escuta mesmo. Mas o senhor vive com ela? Hã? Só mora com ela? Olha, eu sou no mito, né? Nós não temos um, não. Não. Ela mora aqui, eu tenho dois pedaços de terra, tá? Ah. Então eu tomo conta de um e ela toma conta do outro. É pertinho um do outro? Ah, 12 quilômetros. 12 quilômetros. É. Então não dá para brigar muito, 2 quilômetros está bom. Ah, não, mas nós temos assim, mas sem briga, né? Sem briga, que bom. É, porque... Que legal. Mas por que você se arrependeu, seu Emílio? O que é? Você preferia ter ficado sozinho, por quê? Não, porque eu, para mim, assim, as coisas, para mim, tem que ser certo, tá? Se não deu certo, já, né? Uhum. Então, pode isso aí, né? Mas vocês tiveram filhos, seu Emílio? Ah? Vocês tiveram filhos? Tem. Tem, mas nem por causa dos filhos você não acha que valeu a pena? Ah? Por causa dos filhos? Não, valeu a pena por causa dos filhos. Ah, porque, bom. Senão não tinha, né? Ah. Não, a gente fala isso aí, brincando. É brincando. É, porque a gente casar, a gente faz uma promessa, né? Pois é. Não pode quebrar, não. É. Mas hoje não tá assim, né? Hoje está diferente as coisas, né? Falar em hoje está diferente, como que o senhor acha que... Comparando com aquele tempo, né? Que o senhor era criança, que o senhor cresceu aqui e as coisas que estão hoje. O que o senhor acha? Ah, acho tudo errado. É? Pra mas não é tudo? Tudo errado? Ah, tudo errado, porque hoje não está mais daquele jeito que a gente queria que fosse, né? Uhum. Eu estava comentando com esse primo aqui agora mesmo. É isso aí. É. A gente pensar aquele tempo e hoje não dá para, né? É. Eu queria que fosse igualzinho era, mas não é, né? Não é, né? Uhum. E daí, o que que faz para viver nesse mundo, para viver bem, para viver tranquilo, apesar de estar, que o Nesse está falando, tudo errado? Tudo errado. Eu ainda vou achar uma coisa que não está errado. É, pode, né? É.
Ô, seu Emílio, por que que o senhor acha que eu tô fazendo esse vídeo aqui? Por que que o senhor acha que eu vim aqui? Eu tava lá descansando na minha casa, aí o Bruno chamou eu aqui. Não, ele falou pra mim ontem que você queria me conhecer, né? É. Eu falei, então chama ele. É? É. O Bruno é esperto. Ele falou pra mim que o senhor queria conhecer. Daí ele falou pro senhor que eu queria conhecer, né? Então, já vi. Você, você falou que ele queria conhecer. O Bruno é esperto. Eu até pensei que era outra pessoa, né? Pensou que era outra? Eu pensei que era outra. Digo, tem uma pessoa que quer que conhecer. Daí falou que era, ah, mas então... É. Aí eu... Aí o senhor lembrou que era quem tinha feito os vídeos, então, né? Então, daí eu falei, não, mas então você chama ele. Ô, Bruno, eu tô brincando, mas eu agradeço você, viu? Porque você é esperto. Você faz as coisas dar certo, né? Não, o Bruno é... O Bruno é sacudido. Paraná? Sacudido, né? É. Oi, aquele... Oi? Falou que no Paraná tem muita gente que assiste os vídeos. Ah, é? Não, lá todo mundo tá assistindo, é. É? É, aqui as gravações tudo. Nossa, que legal. É mais famoso ainda. O senhor vai ficar muito famoso. A pessoa que não, né? Eles não conhecem... aqui, né? Mas... conhece através dos vídeos, né? Através disso aí. Isso é muito importante, viu? Ah, então o senhor já respondeu, né? Eu perguntei por que o senhor acha que eu gosto de fazer isso, porque é importante. É importante. Por que, que é importante? É importante por causa disso, que a pessoa que não conhece se conhecer, né? Legal. O senhor sabe a data que o senhor faz aniversário, o dia e o mês? 21 de dezembro. 21 de dezembro. Tá faltando 4 meses para mim fazer o... Ah, o senhor fica contando. 86. 86 ele vai fazer, né? 86? Que ano o senhor... 32. 34. É. Então tá com 4 meses para mim fazer o 86. 86, né? Mas eu acho que eu entero, você não entera? Eu acho que o senhor entera, porque o senhor... Não. Eu, vale. Eu tô perto de 100 lá, ué. Tá perto, tá é. Perto. Falta pouco. Em 100 arqueiro, divino meu. Você mora perto do seu arqueiro. Não, mas eu acho que o senhor é uma pessoa de... Que o senhor tem, a gente percebe que o senhor tá vivo. Né? Porque tem gente que tá com 20 anos já tá encostada, não, mas né? Aqui, o companheirado nosso daqui, que nós vivíamos junto aqui, morreu tudo nessa base aí, 20 anos. Depois que eu fui para lá, aí é só notícia, fulano morreu, né? É. E nós temos aqui até agora. Falando nisso, como é que é a sua saúde hoje? Que o senhor toma algum remédio, alguma coisa? Eu é difícil tomar remédio, né? Difícil? Então o senhor não toma nenhum daqueles de pressão, não, remédio? Não, não tomo de pressão. Não? Nada? Nada. Quando que o senhor toma um remédio? Resfriado, dor de cabeça? É, se der uma dor, ele toma, né? Ah. Mas, no contrário, sim, ficar tomando remédio... De... Esses que tem que ficar tomando todo isso, dia, o senhor não toma? Eu não tomo. Então, eu desvido isso em hospital também, porque... É. Não, é bom evitar mesmo, claro. Ninguém quer, né? Não, mas tem gente que quer, ué. Tem gente que gosta, dá uma dorzinha, vai lá? Já vai correndo lá. Não, eu enquanto eu estiver aguentando, não vou lá, não. É. E essa epidemia que deu agora, desse coronavírus, o que que o senhor acha disso aí? Olha, eu não sei não, mas isso aí... O senhor não ficou com medo? Hã? O senhor não ficou com medo? Não. Não? Não fiquei com medo, só que esse negócio aí... Você espera que amanhã vai estar melhor, tá pior, né? E o que acontece com isso aí? Se não tiver um remédio para curar isso aí, não vai acabar, ué. Vai ficar assim. Se tiver uma vacina, o senhor vai tomar? Ah. Se tiver vacina? Ah, dependendo. Se precisar, né? Se precisar. Ah, mas não é porque sai uma vacina, você vai tomar, sabe? O senhor não vai tomar logo de cara, ah, não, né? Tem que aprovar, né? É, você vai esperar para ver se os primeiros deu vou certo, esperar, né? Se o outro não morreu, toma. Eu acho que eu tô aqui nem o senhor, viu? Ah, também vou esperar os primeiros tomar, não vou tomar logo não, de cara, porque, não. Porque um fala que essa vacina vai demorar ainda, né? É. Mas o outro fala que já estão tomando, eu não sei. Não, eles estão tomando o teste, tem pessoas que estão fazendo teste, né? Normalmente uma vacina demora muitos anos para aprovar. Entendi. Como a coisa está muito crítica, então eles estão já testando em pessoas que são voluntárias, né, para isso aí, né? Mas e antigamente, o seu Emílio, quando ficava doente aqui, né, nesse lugar que é difícil ir para a cidade, como que fazia? Aqui o remédio era de mato. Era? De mato e essa, a medicina, sabe? Essas doses, né?
Dosa, ah, tinha Dosa, né? É. Eu esqueço os nomes tudo agora, mas daí tinha. Tinha. Conforme que você estava sofrendo, você tomava aquela dose lá, né? Mas quem que tinha as doses? Era quem? O pai, a mãe? Não, tinha até que quem tinha aqui era um padrinho de batinho meu, é. Sim. Ele que curava tudo, né? Ele olhava no livro assim, não? Ah, com certeza olhava, né? Eu sei. Você não sabe. Mas ele tinha, tá? Hoje nem tem mais essas doses. É, não tem com esse nome, mas tem homeopatia, a mesma coisa. Homeopatia. É. Uhum. É umas bolinhas? Era bolinha ou era gotinha? Não, a gota. Era a gota, né? Uhum. Tinha o vidrinho desse tamanhozinho. Ele botava na água. E aí pingava, conforme a quantia do remédio, né? Sim. Aí pingava aquele ali e punha na água, né? E tomava. O senhor lembra o chá que o senhor tomava naquele tempo, não? Ah, naquele tempo nem chá eu tomava, né? Não? Porque não precisava? Ou porque o senhor não lembra? Não, eu não precisava, né? Não. Eu não tinha esse chá, hoje tem chá de tudo coisa, né? Mas aquele tempo não tinha, né? Não, mas assim, tipo, tava com diarreia, não tomava chá de folha de broto de goiabeira. Não, eles tomavam. Eles tomavam, então é isso que eu tô perguntando pro senhor. Tava com disposição, tomava boldo, hortelã, erva cidreira. Boldo naquele tempo nós não tinha. Não tinha boldo? Não tinha. Mas losma tinha? Losma tinha. Tinha? Tinha. Losma tinha. Aquele sabugueiro tinha? Sabugueiro. É. Arruda. Arruda? Tinha. Tomava chá de arruda, não? Ah, aquele lá nem sei porque que era, eu sei que tinha, né? Tinha. É. Tinha plantado, todo jardim tinha, né, arruda? Não, na horta nossa tudo tinha. A horta tinha. A favaca? Favaca tinha. Tinha também, né? E aquele remédio para verme, o senhor lembra de algum que a mãe fazia? Ah... Para verme, né, comprava comprimido, né? Tinha o comprimido certo já, né? Então comprava na farmácia. Na farmácia. Ou na venda. Essa pessoa que nós fazíamos a consulta, que nós fazíamos. Que era o padrinho. Fazia consulta com um curador aqui do mato mesmo, né? Que tinha gente que sabia, né? Benzedor? É, benzedor. Aham. Uhum. É. Aí ele falava, você tem que tomar isso e aquilo, aí nós ia comprar, né? Sei. Mas no tempo meu, você só tinha duas farmácias em São José dos Campos. Não, três. Tinha dois ali em Santana e um no centro. É. Médio, eu não conheci médio aqui. Não. Eu conheci lá. Lá em São José. É. E eu, graças a Deus, só posei no hospital uma noite. Por causa do quê? Por causa do caos meu, né? Fui operar da mão. O que, que o senhor teve na mão? Ah, não sei, arruinou um. Arruinou um calo aqui, ó. Esse aqui ficou dessa altura. Arruinou um calo? Um calo. Olha só. Aí eu posei uma noite lá para fazer a cirurgia, né? Única noite que eu posei no hospital, né? Eu nunca precisou, né? Fiquei bastante com o companheiro, com os outros. Mas para minha causa, não. Por sua causa, não, né? É, até hoje, graças a Deus, né? Tá certo. Nós estávamos falando do seu Joaquim, história da assombração. O senhor, de certo, andou muitas noites aqui sozinho a pé, não andou? Se eu for contar com a assombração, nós não terminamos hoje. Ah, então peraí. Nós não terminamos hoje? Então é isso que eu gosto. Eu acho que foi por isso que o Bruno chamou eu aqui, viu? Pode começar então. Uh-huh. Eu fico de pé aqui numa perna só, com a mão na cabeça, e eu contando, ó. Você acredita em árvore que aparece pra gente? Se eu acredito? Lógico. Então, pra mim, quando canta aquela moda da relógio quebrado. Sei. Pra mim aconteceu com uma viola. É? Viola. Uma viola lá que tá encostada lá, só tinha uma corda. Uhum. Aí essa arma veio, afinou ela e ficou tocando assim na minha cabeça. Mas ela de noite? De noite. Mas ninguém mais viu, só o senhor? Ah, só eu. Ah. Aí ficou tocando aquela viola lá, né? Mas eu sabia que a viola nem corda tinha, como é que naquela hora tinha as 10? E tinha as 10, hein? E tinha as 10. É, eu, então... Que música que ela tocou, o senhor lembra? O senhor lembra? Não, a música não. Não? Não sei. Mas estava tocando. Mas ficou tocando. É. Sem corda. O senhor não pediu? A viola só tinha corda. E naquela hora tinha as 10. Naquela hora tinha as 10 cordas. Nossa senhora. Afinou em cima assim para tocar. Então, eu conto isso aí, né, e a pessoa muito é para falar, isso é conversa dele, mas nessa casa ela veio duas vezes, duas noites. Ah. É, e era a casa de um conhecido meu. Ah, não era sua casa isso? Não, era
Aí era uma tia minha que morava lá. Uhum. E eu tava posando lá, né? Entendi. É, mas ela viu essa arma também. Tá? Ah, ela viu também? Eu também. Ela tinha um filho que com 12 anos, ele ficou sofrendo os tamos, né? Naquele tempo falava urso, mas sabia lá, né? Uhum. Que era. E daí quando apertava a dor nele, ele mesmo ia fazer um chazinho dele lá. Sei. Aí ela via ele arrumando fogo lá, né? Batendo tição, né? Chamou ele, chamava João, né? Chamou e respondeu lá na cama. Aí sumiu a coisa, né? Na mesma casa que aconteceu pra mim isso aí. Essa casa então era assombrada? Ah. Era assombrada. Pois é, mas antes ninguém comentou nada. Uhum. Que até esse dono dessa casa é vivo até hoje. Está com, acho que quase 100 anos, mas está vivo. É. Era aqui na região? É aqui pertinho, aqui, né? Uhum. É perto aqui. Não é aquela casa lá da esquina lá, Bruno? Não, né? Não, é não. Aqui, essa casa fica aqui atrás do muro aqui. Sei. Ranchinho, chama o lugar. Uhum. Mas e assim, andando pro mato assim, você nunca viu nada? Assim, lobisomem, mula sem cabeça? Não, eu assombração mesmo eu nunca vi. Mas semelhança? Semelhança? Semelhança, se eu contar, você tá contando mentira. Né? É. Mas eu não minto. Não, mas então. Pra mim mentir, só se não for coisa certa. Sei. Então, tá bom. Mas como que é a semelhança de assombração? É, parece assombração não, e fica, ninguém explica isso? Você vê uma coisa que está acontecendo, mas você vai ver, não é, ué. O caso meu é isso aí, ué. Eu já vi muita coisa. Então conta um. Semelhança. Ó, aqui pertinho, aqui na virada você mora aí também. Eu morava com uma tia meu e um primo, né? E esse tempo ninguém tinha relógio, ninguém tinha nada, né? Deitava cedo, podia ser umas 8 horas. E fizeram uma casa nova, cruzando um caminho aqui. Aí, e o patrão, esse é um patrão que não trabalhava com ele, havia 3 dias que tinha saído fora da casa. Aí, quando apareceu aquele negócio, quem sabe quando saiu alguma coisa pro homem, ele tá dando uma vida, né? Aquela porta abriu. Abriu, levantei lá. Pra mim ver, fechadinha. Deitei lá, abri a porta de novo outra vez. Aí fui ver, fechada a porta. Mas como é que foi não pensei, né? Aí eu falei pra minha tia, que ela morava dormindo no quarto lá e nós numa cama, a tarimbinha na sala. Aí eu falei, a senhora vem dormir aqui, eu quero dormir lá pra me olhar. Se quando abre essa porta... Você não tinha medo, então, será, né? Abre, não, eu tinha não. É. Eu fiquei deitado de bruxo olhando na... Eu quero ver se quando abre, porque fazia o barulho. É. A porta fazia o barulho desde da tramela até no canto, tá? Uhum. Aí não apareceu mais. Aí tinha um homem que trabalhava junto com nós também. Nós cortava lenha e ele fazia o carvão. Né? Contei para ele, falou, olha, nunca faz uma casa cruzando o caminho. Que tudo que passar ali vai passar por dentro da casa. Aí eu concordei com ele, né? Como é que é? Eu não entendi. Nunca... É, se você... Ah, nunca faz uma casa que cruza... Isso aí. Ah, tá. Construir, né? Que nem era aqui, porque aqui no tempo nosso, aqui não tinha... Aqui era um trio assim pra andar. Sei. Pegava esse rio abaixo aqui. Então tem que fazer fora do caminho, é isso? É, a casa não pode ser fazendo cruzar o caminho. Aham. Né? Pode fazer na beirada, né? Mas cruzando... Cruzando em cima, não. Porque tudo que... Quem vir vai passar por dentro. Uhum. Esse aí o homem ficou pra mim, né? Os vivos e os não vivos, né? Também, né? É. Não, o que tá vivo não tem jeito pra lá, né? Não, é o que tá vivo não passa. Tá trancado, é. Bom, tem uns que dá jeito, né? Algum dá jeito. É, pode ser. Que legal. E tem mais história? Hã? Tem mais história? Você falou que... Não, isso aí não vai até a tarde. É? Ah, não vou contar tudo. Não, mas não teve nenhuma que o senhor ficou com medo, de verdade? Nenhuma que não, arrepiou os pelos? Nenhum eu fiquei com medo. É? Nenhum deu medo. O senhor medo. É muito curioso, né? De não. Querer ver até a assombração? Não, eu não queria ver, não. Mas o senhor ficou lá esperando de bruxo, lá na porta? Não, lá. Mas eu queria ver por causa disso. Então? Se quando abria... Aparecia alguém ou não, né? Não é se parecia. Não? Se abria a porta, porque, né? Eu ia ver, tava trancado a mesma coisa. Sei. É? Mas isso aconteceu, a mesma coisa que ele está fazendo aqui. Aham. Uhum. Então,
tem outra arma, tá? E esse é uma moça que tinha morrido no bairro. E eu ia no velório dela. O meu tio foi, né, que eu morava com ele. E a turma que ia ainda aí. E nós tinha a Santa e tem até hoje. Santinho de Corubai, né? Sim. Aí eu falei, eu não vou nesse velório, não, vou ficar aqui. E daí eu fico com a ira Santinha. Mas daí passou um companheiro também, amigo da gente, né? Eu falei que não ia, falei, também não vou, ficar aqui. E depois fiquemos juntos lá, né? Fizemos janta, tudo. E fomos dormir. E essa porta dessa casa, se não pegasse, não desse um soco, ela não abria. Uhum. Né? E fez isso aí, ué. Eu estava acordadinho, assim. Aí peguei, deu aquele fogo na porta, e entrou essa sombra preta. Aquela sombra preta que entrou, eu cobri a cabeça, porque, não sei se você sabe disso aí, mas você não bora com o dedo, né? Amortece o corpo, né? Ah, eu sei que não pode mostrar dente e não pode mostrar as unhas, né? Porque daí reflete, uma coisa assim, né? Não sei, porque você não mexe com o dedo. O companheiro estava dormindo comigo e eu batia assim. Eu pensava que estava batendo, mas não estava batendo nada, né? Pra ele acordar, né? Sei. Aí cobri a cabeça. Essa arma veio e descobriu a minha cabeça. Opa, essa chegou mais perto, hein? Aí aquela luz... Não, mas se eu contar o que eu tô contando, né? Já tá contando. Aí a pessoa acha que foi minha coisa, não, uma luz elétrica, isso aí, ué. A luz apagou, e quando a arma saiu, a luz acendeu, a mesma coisa. Aham. Uhum. É. Aí quando saiu aquela sombra preta, aí eu voltei ao normal, né? Porque você não mexe com o dedo. Fica paralisado? Fica. Você ficou paralisado, você fica, não fica se mexer. Fica a mesma coisa, você ficar um, né? Mas você ficou paralisado, não era de medo, era não, porque a assombração tem poder. Não, então. Eu não estava com medo nenhum. É a magia da assombração. Mas você fica, você não fica. Mexe com um dedo, hein? Ele tentou chamar um amigo, não conseguiu se mexer. É o amigo estava morando aqui, eu pensava que estava batendo ele, mas você não mexe. Não mexe. Eu sei disso aí. O Sr. Emílio, o senhor falou de velório. Como que eram os velórios antigamente? Era diferente de hoje, né? Era diferente. Como que fazia isso quando morria alguém? Quando morria, a pessoa que ia lá, aquilo ali tinha reza a noite inteira. Noite inteira. Até a hora de ir pro cemitério ainda tinha uma reza que rezava, sabe? E hoje você vai, que nem se tiver um velório lá, a reza um terço e acabou, né? No tempo nosso não. Rezava na noite e tudo. Noite inteira. É. Mas não botava, não tem um negócio de botar o defunto em cima da mesa, na sala? Era assim? Sim, na mesa. Nem mesa pra ganhar defunto. Era no chão mesmo. No chão? No chão. Eu nunca ouvi falar que botava no chão. Não. Então. Nessa esteira de piri que eu tô falando. Botava na esteira de piri. Olha só. É. E assim, o senhor lembra das rezas que era? Não lembro. Não lembra. O senhor Joaquim, acho que ele lembrava, foi ele até... Ele reza até agora. Porque ele reza até agora, né? Fez um aniversário aqui do primo aqui, né? Daí... Ele rezou, foi ele que rezou. Rezou pra gente, né? Fica recordando aquele tempo, né? Uhum. Hoje eu não rezo mais também aqueles cantos, tá? Hoje os cantos de igreja... As coisas é diferente, mesmo, né? Os cantos de igreja, eu mesmo... O senhor não lembra nenhum? Canto de igreja não sei nenhum, velho. Porque nem a gente não aprendeu um e já vem outro, né? Eles estão sempre renovando, né? Há tempo, né? É. E para levar para o cemitério, como que transportava? Conta olha, aí. Daqui, é. Daqui nós levávamos para São José dos Campos, na costa. Daqui para São José? Daqui. Dá o quê, Bruno? Uns 30 quilômetros? 40 e poucos. 40 e poucos. Aqui era tudo na costa. Apesar que acho que ia cortando caminho, né? Porque antigamente não era pela estrada, né? Mas mesmo assim... Não, mas é longe. O caminho que nós levávamos era essa estrada de hoje. É a mesma estrada? A mesma estrada. Só que era caminho que temos, né? Até quando morreu uma pessoa que estava... Porque tinha algum trecho que era de carro de boi já, né? Sei. Aí era melhorzinho. Aí é melhorzinho, mas aonde era o trigo que eu tô falando, que nem era aqui. Aí é ruim, né? Aí é duas pessoas só. Nossa. Amarrar um varão ali no caixão, né? É.
Para ir uma na frente e o lençol. E... aonde tinha que dava para passar o carro de boi, aí levava em quatro. Né? Mas tudo na costa. Né? Mas levava dentro de um caixão? Era não, no caixão. No caixão já, fechadinho já. Isso. Diz que o caixão fazia também, né? No dia que o morto morria, aí que ia fazer o caixão. Não, daí que você ia ver onde que tinha tábua ainda, né? Ia daqui na lavra, campear tábua para fazer o caixão. Nossa Senhora! Dá risada. É, mas era um acontecimento, então, quando morria alguém, né? Ah, era, né? Servia café ou servia algum pãozinho na casa, assim, não? Ah, nem sei. Eu acho que não nem, lembra? Eu acho que nem café não tinha. Não. Hã? Café com farinha? Eu acho que o senhor não lembra, mas acho que tinha, assim. Será? Todos falavam que tinha. Mas se tinha, não ia dar pra mim, porque eu não lembro. Eu acho que o senhor que não queria comer, não. Quando o senhor ia no velório, o senhor ficava rezando? O senhor ficava sério lá ou ficava procurando alguma outra coisa? Não, ficava sério lá, né? Não, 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 no tempo era um respeito medonho, né? Eu sei, mas... Você ia lá é. E a família daquela pessoa, né? Daqui no bar lá, você já escutava a reza. A pessoa chorando. E a reza, né? Não, porque às vezes, para ir na missa, para ir nessas rezas, as pessoas iam para arrumar, né? Casamento. Ah, mas eu, é. Era também. Eu não, né, no caso, porque eu era criança também, né? Ah, você era criança. Nem sabia o que eu quero na boca. Nem sabia o que era. Mas eu tinha um, até era um compadre meu aqui, e ele falava assim, mas nós gostávamos quando morria um, para nós namorar. Então, era uma ocasião, né? E ele falava isso aí, né? Um homem pano. O senhor falou de hora, né, Walter? Eu sempre esqueço de fazer a pergunta. Como que vocês sabiam que hora era ou não precisava saber? O sol. O sol. Conforme estava o sol, era até tarde hora. É. Naquele tempo ninguém tinha um relógio. Ninguém tinha relógio? Eu trabalhei. E naquele tempo a gente trabalhava. Assim, que nem a gente trabalha hoje, mas hoje eu sei, né? Você quer largar mais logo, larga. Naquele tempo não. Nós ia para o nosso dia escuro e voltava com o dia escuro. Ia com o dia escuro e voltava o dia escuro. Dia escuro. Eu nem no sol olhava. Porque sabia que se... Sabia pela sua fome já não, também. Não, né? se não escurecesse, você não ia embora. Se não escurecesse... É, o regime era assim, né? Hoje ninguém trabalha mais. O meu primo que fala, né? É, hoje tá mais não, fácil. Não, mas vai lá, que nem ele fala que aqui mesmo é assim, né? É. O cara vem 9 horas, 3 horas lá embora, que ganha o dinheiro, eu não pagava nada. Tá sim. E se quiser, né? Porque não tá tendo fácil, não, não achar mão tem, de obra, não né? Tem. E lá no Paraná, acha? Também é a mesma coisa. Mesma coisa. É, serviço, porque hoje que com esses maquinários aí, acabaram com tudo, né? É. Maquinário e veneno, né? Que uma fazenda lá que tinha 10 famílias, hoje um faz sozinha. Um faz sozinho, é, né? Então, e isso aí arruinou muito, né? O café mesmo lá, quando eu cheguei lá. Você foi para trabalhar no café lá? É, quando aí foi, tinha lavoura de café, né? Em 60 que eu fui lá. Sei. Aí tinha bastante produção de café, mas uma fazenda tinha 10. 10 famílias, né? É, sempre japonês, assim, que tinha aquela carreira de carro, né? Um pertinho do outro. Colônia. Colônia, é. Aí tinha muito morador ali, e depois que fez isso aí, acabou o café, aí ficou, né? Ficou difícil. Ficou vazio ali. E hoje lá mesmo, o serviço braçal é difícil. É difícil achar, né? É. Como é o nome da cidade que o senhor mora lá? Rio Bom. Rio Bom. O nome é bonito. Não, meu, é eu falo pra tu, mas aí. Eles perguntam, mas é bom esse lugar? Eu falo, mas o nome tá falando, né? Não é? Mas e que tamanho que tem a cidade lá? Ou o senhor não mora na cidade, o senhor mora na roça? Não, eu moro na roça, mas não, a Arraia não é muito grande, não. Não. É, mas só que tem tudo lá. O que eles precisar tem lá. O que precisar tem. Tem. Tem venda ou é supermercado? É supermercado. Supermercado. Aí então tem posto, tem farmácia, tem banco, tem tudo. Tudo. Tudo que. É, só se precisar de uma coisa, que nem hospital mesmo, né? O que não resolve ali, ele manda pra fora, né? Mas o que não precisa ser ficar preocupado com as coisas que. Não, mas aqui não tem, tem? Tem. É. Só que a pessoa hoje, né? Às vezes quer comprar uma coisa mais barata, vai mais longe, né? Eu não faço aí, ó. Você acha que eu vou
se tem uma coisa aqui, eu vou lá em São José dos Campos comprar. Ah, não. É, eu também não vou, não. Eu prefiro ficar aqui. É, porque numa diferencinha você não vai, né? Não vai. Às vezes você vai gastar mais para ir lá. E a dor de cabeça de ir para a cidade, enfrentar o trânsito, né? Ah, você falou uma coisa aí. Nunca fui para uma cidade, né? Isso. Olha, eu porque onde eu fui criado é pertinho aqui. Uhum. É. E eu saía de São José dos Campos de noite para não pousar lá. Lá. Sim. É, nunca pude acostumar. Eu não costumo. Eu venho de lá, a minha parada é aqui. É. Então o senhor nunca pensou de morar na cidade? Ah, não. Se for me morar lá onde eu moro aqui. Onde eu estou morando dá 12 quilômetros. Mas se for me morar na cidadinha lá, não moro. Não. Ah, não. Eu não posso. No Arraiá que o senhor fala, no né? É. E a turma faz o que hoje lá nesse lugar que o senhor mora? Assim? O que, que tem de produção mais de lavoura? Lá hoje, soja. Trigo. É plano lá? É plano? É plano. É plano. Não, tem lugar quebrado, mas o quebrado lá, aqui é várzea. Aqui é várzea. O quebrado ali é várzea. Olha só. Porque lá é difícil. Você avista, onde você não avista, não as cansa mais, você tá vendo lá. Tá vendo. É. Agora aqui não, aqui é... É mais pro interior lá, pro lado do Paraguai, não? É, pro lado do Paraguai, é. Pro lado do Paraguai, então é bem pra dentro. Ah, é. Da onde nós temos, pro Paraguai tá quase na metade. Sei, nós temos. Você tá na metade. Isso, tanto vai pra lá como pra cá, quase... A diferença lá é mais perto, pouquinha coisa. Sei. É, temos quase no meio. O senhor veio de carro, quantas horas demorou pra cá? Ah, nós... Mas... 10 horas? 10 horas, 10 horas mesmo. Mais ou menos. Isso. E lá tem índio, não? Índio? É, do Paraguai ou do Brasil, ah, não? Perto lá tem, mas perto lá tem. Onde temos, não. Não. Mas tem perto. Mas o senhor encontrava com ele? Encontra não, com não, eles? Não, ele não encontra, né? Porque fica de lado. Que né? Fala Guarani, assim, não? Ah, não, não. Não. Lá a gente, eu mesmo, sei que tem porque a turma fala, a turma né? Mas fala, eu, né? Eu não. Mas tem sim. E o senhor Emílio, o senhor gosta de escutar a rádio, televisão ou não? Olha. Eu gostava, sabe? Mas hoje eu não tô nem fazendo conta mais aí. É. Tem errado, às vezes passa 8 dias, nem ligo. Nem liga. É. Música uma, também não escuta nada. A música? É. A música eu sou cantador também. O quê? Eu sou, é. Ah! Agora que eu tô sabendo. Um catira é comigo mesmo. Jura? É. Mas aquele calango não, né? O desafio. Não, o meu é. Você é catira? É viola só. Mas o senhor tem instrumento aí? Ah. Aqui? É. Aqui não tem. Ai, meu Deus. Mas a gente, com o tempo, você vai desejando. Eu tenho duas violas boas. Mas deixou lá no Paraná? Não, tá lá e eu não toco também. Ah, é? Não, tá juntando poeira. Mas juntando poeira? Ai, seu Emílio. Escuta, não, mas diga. Com o tempo você vai desejando essa coisa, né? Vai ter nosso interesse, né? Eu tô assim, sei lá, né? E o que, que o senhor gosta de fazer hoje, então? O senhor falou, vou deixando a viola, deixou a televisão, o rádio. Não, hoje o negócio é trabalhar e... O negócio é trabalhar. E sair quando a gente pode, né? Sair quando... Ah, o senhor gosta de sair, visitar os parentes. Ah, é, que nem pra cá mesmo, né? Pra cá eu venho... Tudo ano vem. Uhum. Agora tá com 6 meses que eu tive aqui, né? Sei, aí já tá voltando, então. É. Mas o senhor, quando o senhor vem pra cá, quem que fica tomando conta das suas coisas lá? Ah, lá, porque esse de onde eu tô morando, não fica ninguém. Não fica ninguém, mas o senhor não tem galinha, porco, nada? Não, daí é no outro que a mulher tá, né? Ah, é? Aí eu venho, a mulher não vem, né? Ah, tá, mas então o senhor come da galinha dela, come do porco dela e ela come das suas plantas? Ah, não, ela come minha planta, mas eu não como nada. Tá bom, só explicar, vai. Mas de coisa que a gente entendeu tá bom, tudo. Tá bom. E como é que o senhor vem? Quem que vem guiando pro senhor? Hã? Quem que guia o carro? Ah, não, agora mesmo eu vim com o neto meu. Ah, o senhor veio com o neto. E ele foi lá e daí eu vim com ele, mas... Você sempre vem de bondão. Ah, você vem de bondão. É por causa da pandemia, melhor não viajar de bondão, não, né? É. E essa outra vez que eu vim, se tiver um que venha, daí se der certo eu venho com ele. Ah, esse, uh-huh. Mas no contrário, de bondão também. Mas o senhor não tem carro lá? Ah, tem. O senhor guia? Tem. Guia?
Que legal. Quando vai fazer o exame lá, você enxerga as letrinhas, tudo? Não, eu de vista. De vista bom. De vista, eu de noite. É? É. Bom. Que legal. É, graças a Deus. Eu não uso óculos, nada. O senhor falou que as coisas vão mudando, né? O senhor agora encostou a viola e tal. Mas qual que é o seu sonho hoje, o seu projeto, suas ideias daqui pra frente? Alguma coisa que o senhor quer realizar? Ah, nem sei o que eu vou. Como não sabe? Tem tantos que o senhor não sabe? Ah, não. É, a gente... Esse que já passou, né? Não que já passou. O que o senhor quer que aconteça. E a gente já não... Eu não sei mais o que vai vir, né? Não, a gente não sabe, lógico. Mas a gente pode querer, né? É. O senhor não pede pra Deus alguma coisa? Ah, opa. Vai sair toda hora. Então, o que o senhor pede pro senhor lá pra frente, daqui pra frente? O bem, né? O bem. Falou bem, pra mim e pro outro. E eu queria que todo mundo fosse igual, mas não é, né? O senhor Emílio, o senhor falou que largou a viola, mas o senhor não podia cantar alguma modinha pra nós? Ah, não. Não? Não, mas... Nem bater um pezinho, bater um... Não, mas se der certo, porque eles fazem aqui, né? Não, eu queria que o senhor cantasse uma assim... O senhor lembra, assim, alguma moda que o senhor tem na cabeça ainda? Sem acompanhamento, sem nada. Não, mas nunca. Não sai? Não. Só com a viola junto? Com a viola, né? Tem que ter a viola. Ah, tem que ter, né? É pra fazer companhia. Mas qual que é o nome de uma moda que o senhor gosta, que o senhor sabe, que o senhor tem na cabeça ainda? Olha, a moda minha é aquela antiga, sabe? Por exemplo? Tunico Tinoco, os cantadores antigos e a moda antiga. Sim. Porque eu não sei, às vezes eu falo, assim, mas eu cantadorzinho de hoje, essa modinha pra mim, não, né? Pra mim não serve. Não serve. Não serve. Esse que o senhor fala é esses sertanejos universitários, é esse? É isso aí. Esse com bateria, com piano? Ah, eu pra mim é, ó, a única coisa que se entrar no meio ainda concorda é a sanfona, né? A sanfona, né? Sanfona eu comprei um pra me aprender e não conseguia. Uhum. Mas outro instrumento eu não gosto, não. Tá certo. Você não sabe se... Ah, não, pra mim é a moda de viola, tá? A antiga, né? Antiga. A raiz. É. Ô, seu Emílio, ficou alguma coisa que eu esqueci de perguntar, que o senhor gostaria de falar? Não. Não? Tá bom, Diana. Tá bom? Dá bom tamanho? Tá bom. Tá bom, porque... Ô, Bruno, ele contou alguma coisa que ele esqueceu de falar aqui? Não, parece que não. Ô, senhor Emílio, então eu quero agradecer ao senhor de ter dado a entrevista, foi muito legal. E eu que agradeço. Eu desejo ao senhor muita saúde, que Deus conserve sua saúde e sua alegria, porque o senhor parece uma pessoa muito determinada e de bem com a vida, né? Ah, sim, graças a Deus, né? Que Deus conserve essa alegria do senhor aí. Amém, né, Tom? Amém. E agradecer ao Bruno por ter convidado. E aí, o senhor dá licença, eu vou ver, eu tô curioso para saber o que o Bruno tá fazendo ali. É. Ele tá mexendo alguma coisa lá. Se o senhor lembrar alguma coisa, o senhor dá um toque para nós. Não, tá bom? Bom demais, viu? Obrigado. Eu que agradeço você. Opa. O que os pintinhos tem gente na boca, assim, no bico? Isso aí é um bigarro que dá uma pelota. É uma doença que dá, né? É uma doença? É. Tadinho. Você tá dando remédio, Bruno? Nota. Eu dou. Nota os pintinhos? Eu pego, dá assim, vai pego no clarinho e dá remédio. Nossa, olha que dó. Não vinga isso aí? Não, não ficou um. A maioria morre tudo. Mas por que dá isso? Ia morrendo assim, sair pra lá. É a pomba, né? É da pomba? Ah, é a pomba que traz a doença. Pigarra, né, que chama. Tem um relógio que vai passar? Tem pra comprar assim, mas aqui tá dando tramicina. Tá dando terramicina? É bom o outro remédio. Tem um outro que é melhor? Tem um. Bom, vamos ver o que o Bruno tá fazendo aí, seu Bruno. Fumando uma rede. Ah, Maria! Eu quero dormir aqui. Fazendo uma gambiarra aqui. Gambiarra, você aprendeu com o seu Nardo? Eu fui essa travessão aqui, que não tava surto. Ah, eu tô gostando de ver, viu? Que você tá... Você mesmo tá fazendo. Não tava pedindo pros outros fazer, viu? Uma rede, vai ver se... Meio grosseiro, mas fica bom. Não, é o importante é que fique firme aí, né? Isso aqui não sai, não. Não pode o cavaleiro escorregar por causa do arreio que tá meio cortar, forte. Cortar, não sai. Uhum. E aí, como é que tá as coisas, Bruno? Tá bom. Tá bom? Muitos negócios na vida? Meio parado. Por causa da pandemia ainda? É.
Vou pegar um couro com a madeira. Arrear ele. Posso ir lá com você? Vai, pega os dois laços que estão atrás da porta lá. No... Pode ir lá com você ou tá muita bagunça? Não, tá bom. Vamos lá então. Ô Bruno, e essas flores aqui? Não lembro dessas flores. Tava aí já? Eu acho que não tava. Acho que não tava. Nunca vi florido aqui. Aqui eu lembro cheio de bicho, mas de... Foi o negócio pra dar uma enxugada hoje. Que... Nossa, porque choveu muito esses dias, né? Saiu, daí faz tempo que eu não saio também. É. Faz tempo que eu não dou uma viajada. Nossa, olha o tanto de ferradura, rapaz. Ferradura, velho. Você vai guardando pra quê? Tem gente que faz escultura, né? É, vou deixar pendurado aí. É. Fica aí. Não dó de jogar fora, né? Não dá o forno, não. Agora preciso da ferradura, pá. Teve umas pessoas que me pediram contato seu pra... É. Isso aí pra quê? Pra maciar o couro? Pra maciar ele. E é macia mesmo, hein? É meio duro. Eu comprei esse de passado. O rato comeu tudo meus couro, tá? No arreio. Oh, meu Deus. Bendito o rato, ele compra. Mas ele come quando tem suor de cavalo também, não come mais? Ele come, às vezes esquece de enrolar, fica a ponta no chão, ele vai. Ah, tem que deixar pendurado, né? Eu enrolo bem enroladinho. Mas aí desenrola e cai. É. Ah, que legal o jeito que você é. Aí na hora que precisa você tira. Só desenrolar. Que legal. Um par de estribo nele, do barrigueiro. Tá pronto pro serviço. O quarto serviço. Você tá pegando serviço assim, pra não. Fora? Não. Fazer um mexo com gado pra turma, só. E o leite seu, tá tirando? Tô, agora tô mais na beira da estrada aqui. Ah, você trouxe pra cá? É, eu aluguei, ó. Opa! Em cima ali. Já tá alugando pasto, já? Não, é pra pouco tempo. Ah. Até brotar o meu lá em cima, que tá rapado, né? Ah, tá. Agora na beirinha da estrada, na fazenda. Assim, mas tem mangueirinho pra você tirar o leite ali? Tem, aqui uma cocheira pra 20 vacas ali. Nossa. Caixa de cevada, bomba d'água. E como é que você paga? Em dinheiro ou é no leite? Paga em dinheiro. Paga em dinheiro. É. Então tá sobrando, hein? É pouquinho. Pouco faz nada ainda. É. Eu gosto desse lugar seu aqui, viu? É. É, parece um, sei lá, um lugar meio encantado, cheio de coisinha, né? Cheio de bagulho. Velho. Mas gostei do seu tio. É, ele é... Ele, o jeito de falar dele é bom. É, ele é bom no catiro. Pois é, eu acho que se tivesse algum catiro ele dançava, né? Mas acho que sozinho ele não fica à vontade, né? Acho que não. É, tem... Eu tinha uma viola esse dia, eu vendi. Putz, uma quase... viola novinha. É? Você briganhou? Eu vendi. Quando você vendeu a depois viola? Eu arrependi de ter vendido. Por que? Você queria tocar já? Você não, podia aprender a tocar? Tá, eu queria deixar isso aí, parece um... Parece alguém, né? É. Você pode falar quando você vendeu ou não? Ou é segredo de briganhista? Não, não. Comprei por 250, vendi aqui por 500. Oh, caboclo! Não ganhei pra nada. Aí é bom. Eu devia aprender a tocar viola também, que eu gosto, mas... É, vamos ver. Não tem tempo, cara. Tem que aprender por aí, às vezes. Não, não é difícil, não. Tem que ter, né? Tem que comprar uma viola. É, o Bruno tinha viola aí. Novinho. Mas ele... Você vendeu, Bruno? Comprou e já vendeu. Ele já achou o dinheiro que ele queria e já vendeu. O dinheiro vai mais do que ele ter a viola aí. Se ele achar uma, passa pra você, né? Vender pra você. Ah, mas é, eu fico falando que eu quero, mas eu... A vez que tá na minha mão, eu não toco? É. Ah, não adianta. Será? É, eu acho que quando eu ficar velho, aí eu acho que eu vou tocar viola. Se não puder fazer outra coisa, tá longe mais, ainda, viu? Tá longe ainda. Quando puder fazer outra coisa, isso mesmo. Até pra próxima vida. Eu acho que é na próxima vida, viu, Bruno? Nessa aqui não vai dar, não. Não tem como envelhecer. Aqui não é taioba, amor? Não, não é. Não. Você não tem taioba aqui? Tinha um pezão lá, eu tô dentro. O Bruno tá só descansando agora. É, né? Sai mais. Ainda bem que o Bruno tá com preguiça, né? Ele deve estar pensando. Não sai, eu... Sai, fica enrolado aí, vou lá no mangueiro. Daqui a pouco eu tenho que voltar lá de novo, cortar capim de manhã. É o Bruno que tá nesse pasto aqui? É, o Carçado. Daqui a pouco eu já volto a cortar capim, deixar picado, trato arrumado de manhã. Fica enrolado. Tem capineira também no lugar que tá arranhando? Tem.
Nossa, tá no jeito então, hein? Já sai do mangueiro de noite. Tem dia que sai lá de noite, tem que dar mamar pro bezerro. Tem uma vaca que pariu lá. Deu dois peitos só. Ah, é? Ela tinha um peito perdido. Que o que aconteceu? O marimbondo mordeu, aí zangou, daí perdeu um peito. Chama zangar? É, daí ela desmamei. Ela foi pro pasto. Aí quando voltou agora, passou pro outro. Tinha passado pro outro peito. Ah, é? O zangado passou pro outro peito? É, passou pro outro peito agora. Nunca vi isso, não. Não teve volta mais. Aí é ruim, né? O leite cai pra metade, né? É. A hora que desmamar ela, tem que vender ela. Qual que é aquela da sorte mesmo? Ah, aí não tem. Aí não tem nenhuma. Não tem? É sete furos. Tem que ter não sete furos. Não tem que ser de burro também, não? Ou é só sete furos? Não, não precisa ser de burro. Você não achou nenhuma de sete furos? Não, nunca achei, não. Esse aqui é tudo que você vai trocando ou você tá achando? Não, tudo que vai trocando. Você sabe trocar a ferradura, Bruno? Eu troco também. Troca? O cavalo meu é ferro, de vez em quando. Isso aqui é o que, Bruno? Parece que é negócio de fazer estilingue. É gancho, às vezes você pendurar alguma coisa, você amarra lá e pendura as coisas. Ai, que legal! Pendurador. É. Poxa. E os projetos, Bruno? Qual é o próximo projeto? Aumentar as vacas? É esse? Certo. Certo é esse? Aumentar o leite. Até um dia que você vai comprar sua terra. É, vamos ver, né? Vamos ver. Devagarzinho, né? Se for da vontade de Deus, não vai, né? Mas da sua é, né? É. Legal. Então tá bom. Comprar terra, namorar, casar, né, Bruno? Uma fiada. Isso aí tá mais longe, né, Bruno? É, isso aí vai longe. Isso tá mais longe ainda. Não sei não. Não tem pretendente ainda? Não. Não? Não. Nenhuma mandou bilhetinho pra você ainda? Nada? Ainda não. Ah, isso aí não quer falar, duvido. Ah, tá, carinha. Escorpiano não tem fala sim. Essas coisas. Sim. Tá bom. Ah, a gente acredita, Bruno. É, fingi que acredito. Ô, Bruno, tinha um galinho cantando ali, bem baixinho. É diferente? Pintadinho? Garnizé, né? Então, só que é um bem pequenininho, né? É, metido pra rua. É, ele assim. É o garnizé? É garnizé, como é que é o nome? É meio Nagasaki, meio japonês. Você. Ah, aquela raça japonesa. É você chegou a ver, amor? Você prestou atenção? Acho que não. Ele é meio espivetado assim. Ele é pequenininho, com cara de bravo, parrudo. Ele é metido. Ele é. Lindo ele. Vou ver se eu acho ele. Eu acho que ele não tá tratando. Ele tava bem ali do lado de lá. Eu vou filmar a galinha no ninho aqui. Você nunca convidou eu pra ver o matanço de porco aqui, né? Ah, é? Mas eu disse que vou matar isso aqui também. É, você chama. Mas tá longe ainda, né? Ah, não vai demorar muito, não. Não? Ah, vocês não esperam crescer e nem engordar muito. Ah, não. Então, né? Na hora que der vontade de comer carne. É na hora que der vontade. É. E aí eu vou ter matado o outro dali. Tá naquele outro mangueiro ali, mas daí... Vocês guardam carne na lata? Guarda não. Não. Não dá, né? Não dá tempo. Não, mas olha o tamanho do porco aí. Não dá tempo. É, não dá tempo. Nem faz linguiça, nada? Não. Já come tudo? Já come quase a metade. Quase a metade. O resto fica pro dia seguinte. É, o resto fica pro dia seguinte. E quem que mata o porco, Bruno? Eu mesmo. Você? É. Mas você não cria, né? Não. Você já compra de leitão e vai... Já come meio grandinho. É. O que, que você costuma dar pra eles comer, Bruno? É, farelo, cevada, cevada seca, fubá. Ah, é? Mas você não dá esses inhames de porco aí que tem aí? Não, aqui come também, mas algum porco não come, porque ele é muito ardido. É? Inhame brabo, isso aí. Algum porco não come, então? É, isso aí, inhame brabo. Tem porco que come. Às vezes jogar aí come, mas tem algum que não come, não. Mas no fim compensa, Bruno? Eu acho que não compensa, viu? Se você tem que comprar comida, você tem pra comer o não, porco. Não, que tem a criação aí, porque é pra gosto, né? É pra gosto se mesmo. Se você ponhar na ponta do papel... Não, não dá. Galinha, não. Porco... Não, acho aqui de compra por mês, aqui, por tudo, é R$1.000. R$1.000 de comida por porco, criação? Galinha... Pra criação? Pra vocês, não. Não. Fora, fora compra, as suas, né? Compra, é. Só pra criação aqui de terreiro. E um pouco vai pra vaca, um pouco separado pra vaca, mas... 700 conto é galinha e porco. 700 conto é galinha e porco? 700 fica em galinha e porco. É, então não dá não. É.
É porque vocês gostam mesmo. É porque eu gosto, mas... Mas escuta aí, e assim, vocês não estão plantando nenhuma abóbora, um milho, igual você plantou? Agora não planto. Tinha um pedaço de mandioca lá, daí eu revirei a terra, eu planto a capim agora. Ah, vai transformar mandioca. Em leite é. Pra depois... O... É, leite. Tem que escolher, né? É. Se fosse eu, já ia plantar. Porque eu gosto de plantar as coisas. Eu gosto de ver crescendo. Gostoso. Eu gosto de ver as plantas crescendo. É, né? É gostoso. É bom. Quantas vacas você tá, Bruno? Ali tem 8. 8? Mas dando no leite, quantos? É 8. É 8? É 8. Todas estão dando? Tá, tudo dando leite. Mas eu tiro meio por cima, só deixo mais bezerro. É. Quer fazer queijo, né? Queijo, entregar pra turma aí. Eu crio mais criado bezerro. Legal. Mas ela também, eu vou conversar com ela, dar uma entrevistada pra ela, fazer entrevista nela. Ah, a dona da terra, tá? Ah, conversa lá. É. Ó, agora tá cada vez mais difícil. Olha, hoje deu sorte, porque eu tô indo pra Minas amanhã, cara. Ô, louco. É, a turma tá chamando muito eu lá. E lá as coisas são mais antigas que aqui. Lá é. Então eu tô dando preferência, né? Mas deu certo. Na hora que você falou do seu tio, eu não sei porque eu imaginei que ele era assim mesmo. Ele chegou ontem. Ele chegou ontem? Chegou ontem. Aí você já deu um toque pra mim. Na hora que ele falou que ia pousar pra cá. Falei, ah, vou chamar. Já faz dia que é pra... A outra vez que ele veio, que era pra ter chamado. Ah. Daí eu fiquei enrolado, não chamei nada. Daí agora deu certinho. Falei, ah, ele tava pousando na casa de alguém agora? Esses outros dias? Não, ele veio direto pra... Ah, veio direto? Pra... Aqui? Ah, legal. Ele veio direto. Tá, é primo seu ele, né? É primo do vô. Mas é. Chama de tio. É, costumou chamar de tio. Eu achei que ele era irmão do seu vô. Não, não é, é primo. Legal. Ele tem olho clarinho. Tem. Ele é firmão, né, bicho? É. Tá forte. Ele é 80, fazer 80. Trabalhador, eu... muito legal. Mas que a diversão dele hoje é trabalhar. É. Mas ele é... É, esses que gostam de trabalhar dura mais. Dura. Igual eu, vou durar bastante. Eu aguentei ele falando que ele come as verduras da mulher, mas ela come as verduras dele, mas ele não quer comer as galinhas dela, não. Mas será que ele não quer ou sei lá, que ela não dá? Sei lá, né? Vai saber. Queria só galinha. Olha o negócio que eu fiz esses dias. O que você fez? A conta pra beber água. Ah, isso é beber água. Você cortou do chifre? É, tiraram o chifre da vaca ali embaixo, daí o rapaz deu pra mim. Eu peguei, limpei, raspei ele, é chifre mesmo. Furei, é um chifre mesmo. Você chama de guampa? É guampa. É? É porque eu achava que guampa era o pessoal mais do sul que usa, né? É. Aqui não, também é, fala. É guampa. É o nome do negócio. É o nome não, do guampa chifre, e chifre guampa, é a mesma coisa, é a mesma palavra. É, daí eu peguei e fiz. Beber água, eu deixo no arreio, porque às vezes eu venho, ando a cavalo, não tem onde beber água. Não, para beber água, não tem um copo, não tem nada. Ah, vai daí com a mão. É, mas daí é ruim. Com a mão vem pouco, né? É, daí eu falei, ai, rapaz, Deus, chifre, eu vou fazer. Eu tinha um punhado, eu vendi. Falei, eu vou fazer um, eu vou deixar. Ah, você tinha? Aqui, né? Pra beber mesmo? Tinha 3 aí guardado. É, chegou um rapazinho aí. O rapaz não resiste, né? Se virar dinheiro, você troca, né? Se interessou, já, daí. Você desfaz. Larguei por ele. Mas é lindo, ficou lindo. É, mas muito aqui tem que arrumar uma lixa, lixar ela bem lixadinha. Pra quê? Não tá bom ainda? É, não, aqui tá ruxo, né? Aqui tá bom. Tá. Mas fala assim, pra ficar bem caprichadinho, lixar. Ah, ficar no jeito que alguém vai olhar e querer... Assim, né? Não, aqui tá ruxo, né? Aqui tá bom. Enche os olhos pra... bonito assim. Sim, eu fiz um pequenininho assim, ó, com chifrinho, com a ponta assim. É. Pra beber pinga, tá ali no pé de boi. Ei! Mas quem que vai beber pinga? Tu não chega aí. Ah, tá. Você não tem cara que bebe? Não bebe nada? Mentira! Ai, ele não bebe! Um pouco de cerveja só. Ah, cerveja, cerveja. Não, ele fez uma cara. Eu duvido não, que o Bruno assim, fica de fogo. Não, a cara dele de não, não é não. Ela é escorpiana também, viu? Ela é escorpiana. Eu vou pegar, eu vou mostrar pra você. Olha que lindeza as flores da Maria. Não, tá linda mesmo. Olha que tá maravilhosa. Olha aqui, ela é essa. Tá muito linda, é. Tá muito bonito. Muito bonito. Maria, suas flores estão lindas. Tá linda as flores mesmo. Parabéns, viu, Maria? Eu pronto e posso. Mas não tinha essas flores com as últimas vezes que eu vim aqui? Tinha, agora que eu tenho desaberto. Ah, porque não estava aberta. Não. É o tempo, né? Ali atrás do pé da rede, lá. É a garrafa também? Ah, olha que bonitinha. Fiquei pequenininho. Pequenininho? Eu pensei que era pé. Nossa Senhora. Essa dose aí não está muito pequena. Eu pensei que era isso aqui, eu ó. Pensei que era um dedinho. Olha, olha o copinho de pinga aqui, gente. É. Pra derrubar um. Não, você não derruba, não. Nossa Senhora. Ô, seu Mariano, o seu neto tá saindo bom contador de causa. Você já escutou ele contando causa? Não. Nunca? Não. Então ele vai, alguém vai mostrar pro senhor na internet. Acho que ele contou uns 4 ou 5 causas. Comprou uns 5 causas pra nós. É mesmo? Por isso que nós demoramos lá. Tô doido. E ele conta bem. Conta? Conta bem. Mas
Só vai ouvir falar por aí, que a gente conta a causa. Eu acho que ele ficou alguns anos ensaiando aí, agora ele resolveu contar. É que eu não sei o que ele faz, né? Né? Ele falou que à noite ele fica na cama, ele fica contando pra ele mesmo. Aí pra ensaiar, né? Ele falou. Olha, aí dá certo. Aí dá certo. Viu, seu Emílio? O senhor vê a internet lá na sua casa ou não? Não. E quem que mostra os vídeos pro senhor? O filho, né? Os filhos que mostram? Eles vão mostrar o Bruno contando causa. Ah, você tá. Vai ver. Uhum. Ele conta bem, viu? É. Diz que ele aprendeu com o seu Joaquim. Ah, é? É. O rei que sonar dele. Esse aí que é o Raio. Sabe que ele contou causa da... Ele contou da onça. Antônio Rosa? Não, pelo do sei. Onço. Do Antônio Rosa. Bonito, hein, o rei? Você não sabe o quê? Do onço, do coelho e da... Ah, ele contou os pais dele. Viadinha. Da onça que ele prendeu o pulo do gato. Depois, é. Ah, bom. Por quê? E do macaco e do onço. Como que é esse do Antônio Rosa? O senhor lembra? Não, agora não lembro direito. Não lembro. Vou estudar esse caso. Ah, então o senhor estuda. A próxima vez que se vier, eu vou tomar a sua lição. Certo. Tá bom? Eu sabia e tá faltando as palavras que eu não recordo, mas tem um pouquinho de palavras. Você só sabe os pedaços. Um dia eu tava dormindo, perdi o sono, aí fiquei relembrando. Ah, então, é igual o Bruno. A mulher é craque no caso. É? É. Antônio Ró, tem o Luiz Lagarto. Não, então da próxima vez eu vou cobrar do senhor. É, chega, tá aí que eu vou contar. Ó, o senhor pode aprender com o Bruno, ele é bom, viu? É, né? O jeito que ele conta, é. É, o Bruno é de ouro, né? Esses breganhistas, eles são bons de conversa. Não é? Não é, Bruno? É por isso. Ele tá ficando bom, né? Ele tá ficando bom, viu? Ô, amor, Mariana. Toma café, tem paçoca. Café? A paçoca eu até quero, vamos lá. Vou filmar porque a turma fala, filma vocês comendo. Aí eu tenho. Quem fez essa paçoca, Maria? Fui eu. Opa, então eu quero. É mandioca? Mandioca. E eu quero também. Mas a paçoca tem queijo. É queijo? Não, queijo não. Eu quero um pedaço de queijo. Vou filmar. Eu filmo. Café tá doce? Tá. Eu filmo você, mãe. Então tá bom, mas você não vai comer o queijo? Não, mas eu como pelo menos que é um pedacinho só. Então tá bom. Então vou comer a paçoca da Maria. Como que eu como, Maria? Com a mão? Tá bem escuro, tudo bem? Você acha que é chiquinho? Não, não sei, eu vou comer pouquinho mesmo, ó. Tô louco. É com farinha de milho? É. Eu tô achando que tá muito escuro aquilo. Não, é porque você tem que ficar do lado certo. É. Então vamos fazer tudo de novo, ó. Faz. Ó. Paçoca. Paçoca muito paçoca boa, paçoca da Maria. Maria, né, Maria? É. Gente do céu, é paçoca boa. Ó, aprovada. E eu vou comer um pedaço de mandioca também. E eu comi queijo. Ah, mandioca lá. Ele apôs, já pôs. Quer comer mais, amor? Eu vou porque tá muito bom. Tá. Eu ia comer só um pouquinho. É, né? Mas que tá muito bom, ó. Aí eu tenho que comer mais. Mandioca com paçoca, gente. Quem não come, quem não sabe comer, aprenda de cabelo. É, aí, Maria. Paçoca com banana, hein? Aqui, ó. Não podia comer assim, Maria? Eu não comi. Não, agora. Aprenda. Calma. Gente, coisa boa. Alô, Dil. Dá a borda aí, Dil. Vamos, amor. Você vai querer comer também, mãe? Eu vou comer queijo, mas eu filmo você. Olha, seu baiano! Ô Maria, você faz o paçoca pra vender também, não? Não, faço. Não? Já tá bom pra vender, viu? Mas o queijo é pra vender, né, Maria? É o queijo. Se você fizer, eu compro. Como é que foi, senhor? Esse é o queijo do Bruno, né? Quem que faz o queijo? Maria faz. Ai, Maria, que delícia. Delícia. Eu tomei coisa, eu faço. Tá sombra? Mas o queijo tem pra vender, não tem? Tem. O dia que tomei coisa, que coisa? O dia que eu tomei. Quando não dá de valer, eu posso. Nossa, eu adoro. Desde 8 anos. Desde 8 anos eu faço. Desde os 8 anos? Desde menininha. Quem te ensinou, Maria? A minha tia. Que a mãe não cheguei conhecendo. Vai tomar café com paçoca, não? É, eu tomo café com paçoca. Mistura os dois, não? Não. Uma hora uma, outra hora outra, né? Mas vai misturar do jeito, né? É, lá embaixo vai.
Nossa, olha, o Bruno come meio, hein? Não, mas eu vou comer com pouco, não fome. É, foi. Desde os 8 anos. Muito bom. Você viu?